última sessão administrativa do Pleno em 2018 foi marcada pela apresentação da nova edição do Regimento Interno do Tribunal de Justiça de Alagoas, publicação que compila as recentes emendas acrescentadas ao regulamento. Hoje nós temos um regimento aí de fácil acesso e que vai ser muito importante para todos os desembargadores e demais operadores do direito fazer as consultas necessárias sem necessidade de rever todas as alterações regimentais ocorridas no decorrer dos anos, senhor presidente. Durante a sessão, os desembargadores parabenizaram a cúpula diretiva pela gestão nos últimos 2 anos. Eu gostaria de parabenizar a Vossa Excelência, o vice-presidente desembargador Salira Damastor, assim como o Corregedor-Geral da Justiça, pela profícua e exitosa gestão que foi, por Vossas Excelências, está a se encerrar. Vossa Excelência se destacou por ser um condutor, um timoneiro, essencialmente equilibrado, sensato, que sempre procurou congregar, juntar o Poder Judiciário de Alagoas. Para mim, a principal marca foi a disposição sempre que dialogar com seus pares e com os colegas magistrados e servidores. Eu acho que isso foi a maior marca de Vossa Excelência. O presidente Otávio Praxedes relembrou as conquistas e agradeceu o apoio do colegiado durante o período em que esteve à frente da administração do Judiciário Estadual. Nós conseguimos nomear juízes, servidores, criamos o cartório do futuro, construímos fóruns, reformamos outras unidades, enfim, tudo que eu poderia fazer, às vezes, em torno da valorização da magistratura e também da elevação da nossa instituição, eu sempre me propus a fazer e eu me sinto assim um homem realizado.